FM. Estou aqui mais uma vez, mais um ano. Agradecer a todos os amigos da Tupi, ao Enio, a todos os ouvintes. Enfim, um prazer imenso estar aqui mais uma vez. Isso aí, prazerão estar aqui mais uma vez. É no aniversário de Guarulhos, junto com a Rádio Tupi. Muito bom. E a Tupi na carreira do KLB? Ah, é fundamental. É uma rádio muito especial. É uma rádio que está no coração de todo brasileiro, embora ela seja de São Paulo, mas o país inteiro conhece e respeita. E a gente se orgulha muito de poder fazer parte dessa família. Vocês estão há muitos anos cantando. Quais são, fala pra mim, três músicas de grande destaque na carreira de vocês. Ah, a gente tem um privilégio, eu acho, né, em quase 10 anos de carreira, de termos lançado assim, 20, eu conto acho que 22 músicas esses dias, que foram o primeiro lugar do Brasil inteiro. Então assim, é muito, muito bacana. Geralmente quando você lembra de algum artista, ele tem uma música de destaque, vai, duas músicas. Todas as músicas que a KLB lançou até hoje foram, graças a Deus, primeiro lugar em Crown, essas coisas todas. A Dor Desse Amor, Ela Não Está Aqui, Estou Em Suas Mãos, Minha Timidez, A Cada 10 Palavras, e aí, por já. É só três, né? Tem umas 15. Qual que você gosta mais? Que a gente trabalhou? É. Ah, como o que falou? É difícil, né? Que a gente seleciona as músicas, então, com certeza, são as nossas favoritas. Mas eu vou citar uma que até ultimamente eu tô escutando bastante, ela que é Um Anjo, né, que a gente trabalhou, que é uma versão do Robbie Williams, que eu gosto muito. Muito bem. Só que hoje o assunto é Amigo Secreto, e KLB tirou uma dupla fundamental, não é? Aliás, dois amigos que eu tenho um carinho enorme, amigos pessoais, né, um deles, um dos maiores autores da nossa música brasileira. Que, enfim, eu tenho um carinho enorme por eles e fico muito feliz de perceber que a cada dia que passa o sucesso deles aumenta. Afinal de contas, a gente precisa de gente nova, de gente boa, gente de talento, né? E o Brasil é um país que se renova muito e na música não é diferente. Pode falar quem é? Né? Meus irmãozinhos queridos, né? Que eu desejo, como eu falei, muito sucesso. Zé, acabo falando mal. Não pode falar, não. Falando mal dos caras. Agora não pode mais. Não pode mais. É segredo. Zé Henrique. Acabou, peguei no flagra, hein? É. Prazer imenso estar com você. Eu tava falando. Então, tava falando de você agora, mas continua. Não, tava falando não. Não pode falar mais, tem que cortar agora. E aí, tudo pode bem? Vir falar oi, Gabriel. Vem aqui. Oi, Gabriel. Bem. Oi. Oi, Tupi, tudo bem? Já tivemos com ela outro dia no show do Zezé, não foi? Foi. Isso. Se encontra toda hora. É isso aí. Então a gente vai terminar de falar aqui de vocês. Agora termina já, rasco velho. Eles são bacanas demais. A gente conhece eles tem um bom tempo. E a gente já sabe do caráter deles. A gente fica muito feliz de ter essa amizade também. Queria agradecer vocês. Espero encontrar vocês sempre. Agradecer aqui a presença da Tupi. E vamos mandar aí um Feliz Natal pra galera. Isso aí. Desejar um Feliz Natal. Né, com muita paz, muita saúde e que 2010 venha aí com muitas realizações, muitas coisas boas para todo mundo. Valeu, KLB.